Casa Amigos. Nas mundos. Ok. Como é que eu estou hoje? Está bom, como é que está? Está bom, você sente já? Eu senti. Ok, o que é babado? Não sei se vai falar de babado. Muito babado hoje. Comecei a beber, comecei a fumar. Comecei a fazer ressurs no Nerd Standard. Ok. Mas é. Então vai trabalhar. Já comprei fácil, mulher. Comecei a fazer. Aham. Por debaixo, por em dia tempo, comecei a fazer as duas. Começa a fumar.